A primeira transferência de câmera igual a essa, meu irmão. Se liga. Sabe o que o tio ia fazer agora? O quê? Adivinha. Levar eu quando eu cheguei na Dona Júlia? Não, né? Eu ia surfar. Que linda que você tá. Você vai no aniversário? Dá oi aqui pra galera. Oi. Essa é a Eloá, gente, minha sobrinha. Você tem quantos anos, Eloá? 5? Uhum. 5 anos. E você tá na primeira série já ou tá no pré? No pré 2. Ah, então tá. E você quer ter um canal também? Não. Não? Não. Achei que você queria ter um canal, que você ia surfar e brincar de boneca e andar de skate. Ah, surfar eu ia. É? Uhum. Quando esquentar a gente vai surfar. Aham. Uhum. Então tá. Beijo, dá beijo pra galera aí. Tchau. Sleeve junto com o carvão. Combina, hein? No pelito. Só pra sentir o sol no couro, né? Espero que dê pra pegar uma boa de pranchão, pelo menos. Matheus Otto sobreviveu à sexta-feira. Porra, nem se meu, foi pancada, hein, cara? Se perdemos numa festa de 20 metros quadrados, a gente se perdeu, cara. Pô, a hora que eu vazei, eu não achei mais o cara e foi isso, né? Eu perdi meu galo, cara, e o copo, cara. Tu perdeu alguma coisa, não? A dignidade, além da dignidade. Eu perdi muita dignidade. Vamos ali ver se tem uma marola, solzão, domingão, animal. E, pô, não sei sobre o que vai ser o vídeo de hoje, cara. Quer falar algum assunto aí, cara? É? Ah, já vamos descobrir no caminho. Sem molhar o cabelo, a gente dizia que daria pra surfar sem molhar o cabelo. Se eu não quiser fazer graça, não quiser sentar, deitar na prancha, fazer pirueta, dá. Mas como a marola tem que brincar e se divertir, então eu vou fazer tudo isso. Tá bem pequeno, gente, bem pequeno, meio metrinhozinho assim, ó. De trás na hora de dar a cavada. Caramba, bati o tornozelo aqui na rabeta e a bunda na rabeta também. Dá pra fazer um bico ali. Fiz um bico. Na hora de voltar que eu me engasguei tudo. Meu pé vai aqui, ó. Tá zero parafina aqui. E olha que eu ganhei parafina de uma inscrita, hein? Nelinha, obrigado mais uma vez pelos presentes. Mandou duas parafinas e uma camisa pra minha caixa postal. E eu passei, esqueci, passei no lugar errado, na real.
jetback, meu irmão. Yeah.